Foi a falta de energia, né? A gente tinha uma expectativa que a energia ia ficar, faltar energia até 11 horas. E até as 11 horas, meio-dia, a gente estava cuidando, mas aí continuou a tarde sem energia. Aí faltou água e piorou a situação. Ficou uma situação incontrolável, a gente não tem mais como controlar. E não tinha outra alternativa, pelo fato dos frangos estarem já grandes na hora de tirar, estão muito gordos, né? Então, com certeza, nos aviários que os frangos estão maior, estão mais gordos, o impacto foi bem maior, né? E aqui a gente vem acompanhando o peso dos frangos, ele vem sempre acima do peso. E isso causou a falta de energia, o calor, a temperatura muito alta, com a falta d'água já no final da tarde, porque não tinha como tocar água para a caixa. Então isso causou um estresse muito grande e está aí o resultado, né? Desde as 6 horas da manhã até as 3 horas da tarde ontem.